Oh my god, um terremoto, guys. Ali eu tenho meu minibar. Tem ali minhas bebidas, minha vodka, a minha creatina ali, ó, os anabolizantes do Cariani. Ali tem os anabolizantes do Cariani. Vai ficar bombado. Apitou, né? Tá maluco. Apitouzinho é o ícone, né? Tamanduá. Velho, eu não faço a mínima ideia que porra é torrou, caralho. Eu não sei, velho. Que porra é essa, velho? Torrou o quê? Eu vou torrar o quê, caralho? Nada a ver, eu nem sou alcoólatra, velho. Não faz nenhum sentido. Eu nem bebo uísque, eu tenho um aperitivo ali que, na verdade, nem é um uísque, é tipo um aperitivo, é um uísque barato, tá ligado? Vara de pesca. O Diego quer comer o meu cozinho! Ibana! Socorro! Acho que assim tá. Acho que agora vai. Mano, o que esse cara fez é criminoso de nenhum ponto, velho. Nenhum jeito. É muito criminoso. Olha essa merda. KKHT. Balalalau. É o plate. É o plate.